sexo com animal. Se eventualmente você teve um sonho assim, significa que você não está pensando direito. Você está embrutecido e agindo como um animal. É o inimigo mostrando que está avançando em teu coração, ganhando terreno e mudando ele para pior, ok? E você, qual foi o teu sonho? Me siga, comente, eu vou interpretar para você. Fiquem todos com Deus e até a próxima.